em ambiente de tradição, ao som da gaita de foles e dos bombos, que a aldeia de Constantin recebe os participantes para uma prova peculiar. O Burro Paper não é mais do que uma maneira de vocês conhecerem a aldeia e as pessoas da aldeia. Os guias da prova aguardam abrigados do sol abrasante da tarde. Cada grupo tem direito a dois burros e a uma lista de tarefas, porque aqui o trabalho do campo não é só para turista ver. Eu não estou a fazer pressão, está aí atrás com isso mesmo, que linda, isso. Aí aqui é mais duro, está a terra mais dura. É muito suave, é muito, muito gentil, sente-se a força do animal e a gentileza que ele nos dá no trabalho que faz. Faz-se o trabalho com os tratores e depois da terra labrada. Bem o burro que faz a sementeira. Desde o momento que saibas um bocadinho disto, sabemos dar o valor ao labrador. Que o labrador, embora não o tenhamos um bocado esquecido, o labrador tem muito, muito, muito que se lhe diga. Porque não é de qualquer maneira que se trata a terra, sabê-la tratar. E cada vez tem mais complicado. Tem mais valor. Puxa para cima. Tens que puxar mais. Puxa, puxa. Para matar a sede às culturas, aqui a água ainda é tirada da terra com a força dos braços e a ajuda de cegonho, uma herança dos povos árabes. Temos o baldão, o cegonho é a parte de cima, o contrapeso para ajudar o labrador quando já cansado não consegue trazer a água para cima e metemos aquele contrapeso para ajudar a vir o caldeiro para cima. A ronda pela aldeia está longe de ficar completa. No forno da Tinuémia, aprende-se a oração da cozedura do pão. São Vicente acrescente, São João que faça o pão. A Virgem Nossa Senhora, ponha a sua lição. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Porquê é que se diz esta reza quando se está a meter o pão no forno? Porque diz que para que as bruxas não embruxem e para ficar o pão bom. Eu, graças a Deus, tenho ficado sempre um pão muito bom. Segue-se o modesto ateliê do Senhor Aureliano, mestre na confecção da capa de honras que começou por cobrir os pastores da terra. Mais tarde, só quem fazia uma capa destas mais trabalhada, como está esta, eram aqueles mais que tinham mais posses, os ricos, que eram mais ricas. Usavam-as em casamentos, quer dizer, que queriam ser um bocadinho mais diferentes dos outros. Lição aprendida, segue-se a prova. Vai pôr esta capa de honras, mirandesa. Onde é que está? Aí está. Põe esta capa. É isto. Pronto, sim, senhor. Pronto, aqui tem. Pronto. Já vale mais um bocadinho de dinheiro. Delmar, como é que se sente? Muito quente. Mas também é uma coisa muito interessante. Quer dizer, nunca pensei numa altura desta estar aqui a enfiar uma capa com este valor. E assim, montados nos burros, lá vão descobrindo novos saberes. Uma experiência única para uns, um pequeno sobressalto para outros. Há uns mais teimosos, esta é muito muito obediente, mas há uns burrinhos mais teimosos. Já montaram ou não? Eu já montei. E então? Foi bom, foi uma experiência boa. Não tem receio? No início um bocadinho, e a andar senti um bocado de receio quando ela avançava, parava e de repente avançava mais rapidamente. O final da tarde trouxe um merecido descanso aos animais. Os dias seguintes são de passeio pela natureza para continuarem a descobrir as terras de Miranda.